A ISEG Seguros apresenta Repórter Cativa. Olá, meus queridos ligados aí na sua 93, sempre muito bem-vindos. Thiago Ribeiro aqui, bora com as informações no ar, a terceira edição do seu Repórter Cativa. A informação na dose certa. Repórter Cativa. Economia. Governo federal anuncia crédito de 15 bilhões de reais para empresas do Rio Grande do Sul. Repórter Cativa. Oferecimento ESEG Seguros. O presidente Lula anunciou mais um pacote de medidas de ajuda ao Rio Grande do Sul. Dessa vez, com linha de crédito para empresas, incluindo as grandes, e ampliação do crédito rural. Serão 15 bilhões de reais. No caso das empresas, para a compra de máquinas, financiamento e capital de giro, como explicou o secretário executivo do Ministério da Fazenda, Dario Durigan. É uma nova linha de financiamento em que se disponibiliza 15 bilhões de reais para o setor privado do Rio Grande do Sul. Veja que aqui não há trava para quem pode acessar, então mesmo as pequenas e médias também podem acessar essa linha, mas em especial, e aqui a novidade, é para que as grandes, médias e grandes empresas também possam usar um financiamento que tem uma taxa de juros sem precedente no país e vai ser muito importante para essa reconstrução do parque industrial, da grande agricultura, do grande agronegócio do Rio Grande do Sul. O vice-presidente Geraldo Alckmin detalhou como serão os juros. Recurso para máquinas e equipamentos, 1% mais o spread, é praticamente juro real, quase zero. De outro lado, reconstrução e um ano de carência e 10 para pagar, a parte de construção civil, 2 anos de carência e 10 para pagar, 1% de juros e o spread, então praticamente quase juro real zero, e ainda capital de giro, esse 6% mais o spread. No caso das cooperativas de crédito, elas vão poder operar no Pronamp, que é o Programa de Apoio às Microempresas e às de Pequeno Porte. E para pequenos e médios agricultores, terá um aporte de 600 milhões de reais no Fundo de Garantia de Operações. O presidente Lula reafirmou. A nossa preocupação nesse momento é fazer com que não haja qualquer empecilho burocrático que atrapalhe as decisões do governo acontecer na ponta. Foi anunciada ainda uma nova linha de crédito para o financiamento de estudos e projetos de reconstrução via Ministério da Ciência e Tecnologia. Neste caso, 1,5 bilhão de reais. Parte dos recursos será usada nos reparos emergenciais de equipamentos para centros de pesquisa e pesquisadores. Da Rádio Nacional em Brasília, Priscila Mazenotti. E o embaixador do Brasil em Israel deixa o cargo e assume um posto na Suíça. Repórter Cativa. A notícia do jeito que você precisa. O diplomata Frederico Meyer deixou o cargo de embaixador do Brasil em Israel, dessa vez de forma definitiva. Ele esteve à frente da embaixada até fevereiro desse ano, quando deixou o país. Agora, Meyer vai representar o Brasil na Conferência de Desarmamento das Nações Unidas em Genebra, na Suíça. O decreto foi publicado nesta quarta-feira. Ainda não há, porém, a indicação de outro diplomata para assumir o cargo em Tel Aviv. Em fevereiro, o ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, havia convocado Meyer para consultas após o ministro Israel Katz, das Relações Exteriores de Israel, declarar o presidente Lula como persona non grata. Katz fez uma reprimenda ao embaixador brasileiro em hebraico no Museu do Holocausto após uma entrevista do presidente Lula durante viagem à Etiópia. O presidente brasileiro havia classificado as mortes de civis em Gaza como um genocídio e criticou a redução e o corte da ajuda humanitária aos palestinos. De acordo com Daniel Dweck, assessor especial do Instituto Brasil-Israel, a saída do embaixador brasileiro reflete um esfriamento das relações entre os dois países. Não significa que elas estão congeladas, não significa que elas estão rompidas, mas sim, acho que dá para dizer, sem medo de errar, que elas estão num nível mais baixo, mais frio, menos amistoso. O cientista social lembra que a ação do governo brasileiro faz parte da dinâmica diplomática entre os países.
Então você assume um determinado posicionamento num primeiro momento mais contido, como é que isso vai ser respondido por Israel, pelos demais países. O Brasil também tem relação com muitos aliados de Israel, com quem o Brasil não deseja estremecer, e aí depois administra, aumenta essa carga simbólica, toma outras ações, ou então recua. Então, acho que é um pouco esse momento que a gente está vivendo. A Conferência de Desarmamento da ONU, onde Frederico Meyer passará a atuar, é um fórum multilateral para negociar acordos de controle de armas. Entramos em contato com o Ministério das Relações Exteriores, mas a assessoria ainda não respondeu se outro diplomata será designado para assumir a embaixada brasileira em Israel. Da Rádio Nacional em São Luís, Gabriel Correa. Bora aqui, previsão do tempo para amanhã, dia 30, aqui em Jataí, quinta-feira. Sol o dia todo sem nuvens no céu e noite de tempo aberto ainda sem nuvens. Mínima prevista 12 graus, máxima 27 graus. E a umidade relativa do ar varia entre 34% e 77%. Informações Clima Tempo. E por hora é só, meus queridos. Final desta edição do seu Repórter Cativa, que volta amanhã, às 5 para as 8 da manhã, com Marcos Weder. Final de tarde excelente a todos, um ótimo final de semana e feriado. Forte abraço!